Boa noite a você que chega nesta live, já quase madrugada da segunda-feira. Eu estou no Jardim Planalto, ao vivo pelo Face da Rádio Gralhas UFM. E você pode observar nas imagens várias viaturas da Polícia Militar do 17º Batalhão de Araucária. E ali nós temos a ambulância, né, do Corpo de Bombeiros, o SAMU. E aqui a quadra do Jardim Planalto, aqui bem próximo ao Colégio do Planalto. E lá no fundo das imagens, você observar lá uma pequena claridade, né? Lá está uma viatura e lá está uma pessoa já em óbito. Não tenho informação nenhuma ainda desta situação. Nós fomos avisados aí por populares, agora chega uma viatura com vários policiais. Eu não tenho informação, quase nada ainda dessa situação. Eu estava na rádio, e aí foi uma pessoa até a Rádio Gralhas UFM informar que aqui estava tendo uma troca de tiros entre policiais e pessoas que estavam aqui nesta quadra. Esta é a informação que levaram para nós até a Rádio Gralhas UFM. Mas aqui no local há muitas viaturas. E o SIAT, né, já está saindo porque a pessoa está em óbito. Agora, o que aconteceu de fato, nós não temos a informação para passar para você com precisão. O fato é que são várias viaturas da PM que estão aqui. E lá no fundo, na quadra, a quadrinha do Planalto, como é conhecida na região, está uma pessoa em óbito. A informação precisa ainda da situação, nós ainda não temos. Nós vamos aguardar aqui alguém da PM para nos dizer o que de fato aconteceu. Eu vou ficar por aqui, eu encerro a live nesse momento para ir captar mais informação, mas fico por aqui, você que está chegando e você que está aí no Face da Rádio Gralhas UFM, permaneça que daqui a pouco eu volto com informações concretas do que aconteceu nesse local.